Olá, eu sou João Vitor Ribeiro Lima, sou um estudante de publicidade e propaganda, sou um rapaz branco, de cabelos pretos, curtos, vestindo uma camiseta verde escura, tie-dye, com a palavra tagarela, escrita em branco, na frente de um fundo que se constitui de um sofá preto, cortinas brancas e paredes brancas. E falando um pouco sobre a pesquisa que eu estive desenvolvendo com a professora doutora Lara Lima Sabe, essa pesquisa, ela nem sempre foi assim. Antes o tema era a autorrepresentação adolescente mediada pelo Instagram. Só que quando ingressei, a professora fez uma alteração e o tema acabou virando Ver para Saber, os usos de conteúdos científicos na World Wide Web. Nesse novo plano de trabalho, nós estivemos buscando sobre como as pessoas buscam e acessam conteúdos científicos na World Wide Web, as preferências de formato e de canal, as estratégias envolvidas ao longo do processo de uso dos motores de busca, mas especialmente as relações existentes entre raça, gênero, sexualidade, renda. Nesse relatório que a gente enviou para o Compex, a gente acaba focando em cor e renda. Mas provavelmente a gente vai dar continuidade nesse outro semestre. Mas enfim, ter a oportunidade de estar conversando com vocês sobre isso, ter essa visibilidade para essa pesquisa, eu acho que não é uma coisa benéfica não só para esse grupo de pesquisa, mas para a sociedade em geral, porque especialmente nesse contexto que a gente vive, é muito importante a gente entender como as pessoas obtêm informação e como as pessoas atribuem veracidade e confiança para a informação que elas consomem. E acho que essa é a maneira mais efetiva da gente combater as fake news e garantir um mundo mais seguro da desinformação. É isso, muito obrigado. Beijão!